Abriu a perna, bate saco com certeza, né, meu querido? Tá certo. Tchau. Puta! Ô, cabeludo! Ô! Que é isso aí, cabeludo? Pô, cara, o que tá fazendo, cara? A máquina engoliu meu cartão aí, cara. Engoliu seu cartão? Engoliu o cartão aí, eu tenho que viajar hoje. Realmente essa máquina tá com problema. Qual o problema dela, hein? Ela tá engolindo o cartão mesmo. É natural, normal. Tá engolindo o cartão, meu amigo. Eu tenho que viajar hoje, eu tô indo pra Los Angeles, pelo amor de Deus. Não, mas não acho que você ficar reclamando, não. Desde anteontem eu tô engolindo o cartão. E aí, o que que eu faço, maluco? Já engoliu mais de 10 cartões aí. Hoje é domingo, maluco. O que que eu vou fazer? Tem uns mané que veio aí, botou cartão e engoliu também. Cara, o que que eu vou fazer, cara? Tu não tá entendendo? Eu tenho que ir pra Los Angeles hoje, cara. Aqui hoje 2h30. Ah, não dá, cara. Só segunda-feira. Você tem que pegar uma requisição. Você tem que ir na sua agência. Que requisição, cara? Tá maluco, cara? Eu tenho que ir hoje, cara. Fala baixo. Eu tenho que falar baixo. Eu tenho que ir hoje, cara. Presta atenção que eu vou te ajudar. Você não quer ser ajudado? Fala baixo. Você tem que pegar uma requisição e na sua agência aqui? É. É aqui, essa aqui? É. Mas tá fechado, só segunda-feira. Você tem que voltar aqui segunda-feira, tá? E trazer essa requisição e falar com a sua gerente de contas. Tá bom. Certo? Obrigado. Cara, chato pra caralho. Se você sempre teve vontade de fazer isso, mas nunca teve coragem, bote em mim, ó. Aqui. Para presidente, vote Joselito, número 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. PSN, partido 2, sem noção.